Brazil is a country of contrasts. It's the world's ninth biggest economy and is growing faster than most. Yet nearly one in five people live in poverty. And in Rio de Janeiro, the country's second largest city, the haves and the have-nots live side by side. The city's favelas, as these shantytowns are called, are home to more than a million people. Opportunities for them are limited. Even though by law all children must be educated, many don't finish school. And even those that do, don't feel it improves their chances of getting a decent job. But there are some organisations that are trying to bridge the divide between Brazil's rich and poor. One of them is based in this warehouse in the middle of Rio's port district. It's a charitable organisation called Spectáculo, and it teaches adolescents from the city's poorest communities. Since it was founded 7 years ago, more than 1,300 students have passed through its doors to learn professional skills in the theatrical arts, video, photography, computer graphics and design. João Batista is one of them. He lives in a favela called Chacrinha. João and his six brothers and sisters came to Rio with his mother when he was 12. Like most people in the favelas, they came from the northeast of Brazil, which is the poorest part of the country. They hope to find a better life in Rio. Quando eu cheguei aqui, eu fui morar nesse barraco com meus seis irmãos. Eu tinha três irmãs e quatro irmãos, e todos vieram morar aqui, ó. Então era um barraco bem apertado, onde só tinha só um cômodo, uma cozinha e um banheiro, e dormia todo mundo juntos ali. Eu acho que eu, meus irmãos, tudo perderam um pouco da privacidade dentro do onde morava todo mundo junto, assim, dormia agarrado com o outro. Que dormia eu, meus dois irmãos, tudo no colchão só. Então você tinha uma dificuldade. João was lucky because his mother never made him work as a child and allowed him to go to school. It was something she never had the privilege of doing. O meu avô, ele não sabia ler, e o motivo dele não saber ler, ele queria que todos os netos também se criassem e não estudassem. A minha mãe me botou no colégio, eu só passei 3 semanas estudando, ele foi e não deixou a gente estudar mais. Então minha mãe tirou a gente do colégio e a gente foi trabalhar na roça e se criou todo mundo sem estudar. But even though João completed school, he feels Brazilian state school education didn't offer him much of a start in life. Porque é complicado, um dia você tem aula, outro dia você tem greve, então a professor ganha mal, não tem professor que vai, não quer nada, não quer dar matéria, deixa você quem correr atrás dos seus estudos, então é complicado isso, se você não tem um incentivo da escola, se você não tem um incentivo da família, aonde você vai parar? Então só tem dois caminhos para você seguir. Ou você segue por conta própria atrás do seu futuro, ou você entra pro mundo do crime e aí morre rápido. Essas duas opções. João chose the first option, determined to create a better life for himself. In 2003, he found out about the Spectáculo school, went for an interview and was accepted for a place on their new video course. Eu fazia curso de informática aqui na Irmã, num projeto que existe na comunidade, quando fiquei sabendo da Kabum, que estava precisando de jovens para fazer o curso. Então eu fui lá e fiz a inscrição e foi mais de 150 alunos, foi uns 200 candidatos, aonde 60 poderia ser escolhido para fazer o curso. E aí entre os 60 eu passei e comecei a fazer o curso em 2003. 5 years on and João is getting regular work as an editor and cameraman. He's earned enough to buy himself a computer and eventually wants to set up his own studio. What is achieved is exactly what the school's founders, theatre designer Gringo Cardia and actress Marisa Orci, were intending for their students. I think it's a complete and total difference. I think it can change their lives completely, because the experience we have here, it's as if it was water in the desert. A little water, suddenly a flower appears, because there are many people that you don't have to work so much to, because people want to grow, people want to learn. Young people are completely ready to learn. This extra education is just a kind of school that the youngs can find themselves, because the normal school doesn't allow them to do this. They just go there and they have no
sense of future. And here with art, we just teach them that first you have to find yourself, and then after you can choose any profession you want. And so this is a technical school, but also it's more than that. It's a school of the conscience. We want that every young here think about himself, about his family, about his city. For that purpose, the students have been filming documentaries in the favelas where some of them live. A chance for them to practice their professional skills and learn about community and citizenship. The favelas they filmed include Gramacho, which has grown up around Rio's rubbish tip. The people there make a living picking through what others have thrown away. Another is Providencia, the oldest favela in Brazil. It's right in the center of the city, and it's where several of the students come from. The school also filmed in Serrinha, home of the Afro-Brazilian dance Jongo. It nearly died out in the 1960s, but is currently undergoing a revival, especially among children and teenagers. Jongo is thought to be the foundation for the now world-famous samba beat, and the favela has one of Rio's top carnival schools. The idea behind the documentaries is to look at the culture and traditions of the favelas rather than the drugs and violence that so many of these shantytowns have become notorious for. It's all helped the students have better respect for themselves and their communities. Aqui eles aprendem uma profissão e para transmiti-la fora, para mostrar ao mundo em que eles não são pequenos, porque da maioria das vezes são minimizados na sociedade, são ridicularizados. Uma pessoa pobre ou uma pessoa da favela, ela é ridicularizada lá fora, ela é taxada como baixa. Então aqui eles podem aprender, ter conteúdo para mostrar ao mundo lá fora que eles não são assim. Assim, a gente tinha uma visão totalmente ampla e a gente, querendo ou não, a gente entra num outro mundo. Aí essa parte nos torna, querendo ou não, nos faz entrar na parte da psicologia, que vem nessa parte... Na psicologia? Ah, eu fui sim, um pouco. Que mexe um pouco mais com o eu da gente e nos faz prestar atenção mais no que a gente tem dia a dia. E o que é o bom, o que é o bom de tudo, o que a gente pode fazer para mudar, o que a gente está mudando em cada momento. Para mim foi bem importante essa parte da escola, que além do aprendizado que eu tive aqui, assim, a parte da cidadania para mim foi a coisa mais importante. It's not just the students who benefit from the school. Back in Chacrinha, João Batista's success has inspired his mother too. Last year, aged 45, she started learning to read and write, something she never got the chance to do as a child. Eu adoro, é a única coisa que eu faço com mais prazer na minha vida. É sair do meu trabalho e ir pro meu colégio. E adoro minha professora e volto para casa, amo todos os meus filhos. Quando eu chego em casa, para mim, é a riqueza que eu tenho, meus filhos, eles sabem disso. João hopes that in the future he'll be able to help others in the favela that has become his home. They might not have the opportunities that other people have, but he's proved it doesn't always have to be that way. E já faz 8 anos que moro daqui, pretendo morar até quando Deus quiser, assim. Não pretendo sair daqui tão cedo, é uma comunidade que eu gosto. Assim, já fui em outras comunidades, mas eu acho que a Chacrinha, assim, eu me considero como um cria da Chacrinha, mesmo não sendo, mas eu acho que eu tenho uma vontade de ajudar a comunidade e continuar morando aqui.